E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Black Knight do canal Desocupados. Bom galera, vamos dar prosseguimento aqui ao nosso Detonada, 15ª parte aí. Galera, antes de mais nada, deixa aquele seu like Marotex, deixa seu comentário, se inscreva no canal e ative o sininho para não perder os próximos vídeos. Valeu galera! Na descrição do nosso vídeo vai estar aí os canais parceiros aí do Desocupados, que é o Desocupando, que é o nosso segundo canal, o Gameplays e Tutoriais. E o Dragons Games lá, com uns vídeos bem maneiro lá. Valeu, galera. Quem quiser patrocinar o canal, entre em contato conosco aí pelo nosso e-mail, falou? E vamos, mas sem mais delonga, vamos embora.三成殿、茶坊主、小細工、そろばん名人などやゆされるが、自らの俸禄の半分でわしを召し抱えたその無欲さ、清廉なる野心がわしには何より好ましい。三成に過ぎたるものと言われておったが、最後まで 武士らしき方向も禄にできぬとは。三成殿こそわしには過ぎたる主君であったが、この首を持っていけ。この首があれば一国一城の主も夢では。 I don't want your head. それでは、わしの気が収まらん。ならば、あの槍ではどうじゃ。 You're trying to buy time. まあ、あんたが頼りにしていた侍もおしまいか。あと数百命があれば、 Começou. Tem que falar com ele aqui, ó.
vão ter 3 cristais espalhados pela fase. Você vai ter que purificar esses 3, senão derrotar esse boss da Sarah aqui vai ser bem difícil sem fazer isso aí. Beleza. Tem 5 um cara pra atrapalhar, né? Bom galera, essa fase aqui ela é bem difícil. Se você estiver no nível baixo aí, eu recomendo que você chame um co-op aí, beleza? Mas eu tô conseguindo fazer porque eu já tô no nível bem avançado, já terminei o jogo e tal. Só tô mais aqui mostrando como é que tem que fazer pra derrotar o boss. Mais um cristal. Beleza. Dá aquela respawnada marota aqui, né? Vamos em busca lá do terceiro cristal, mas antes... Beleza. Agora vamos enfrentar o boy. Um pezinho pela outra. Tombou. Yeah.
sabe, aquele é um boss bem complicadinho. Caí na hora errada. Na beirinha, galera, é bem complicado de fazer, mas vamos lá, né? Dá pra derrotar, ele é um pouquinho demorado, mas dá pra derrotar. Dois ataques dele, essa está. Agora, se você tiver em dois, é mais fácil. Um cara lá embaixo distraindo, enquanto um ataque. Pela minha vida. Beleza, galera. Atastará William. Guise tornata monotachi mo mukuareu. Anjin dono, yokuzo. So
それにしてもかような邪法は見たことがありません。三成殿、そなた。Bom galera, vou encerrar o vídeo por aqui. Essa foi a 15ª parte do detonado no Nioh. É um mestrezinho aí que dá um pouquinho de trabalho, mas com muita paciência dá pra derrotá-lo. Galera, se você gostou do vídeo, deixa aquele seu like marotex aí no cantinho da tela. Deixe seu comentário, se inscreva no canal e ative o sininho para não perder os próximos vídeos. Falou galera, se você quiser patrocinar o canal, entre em contato conosco aí pelo e-mail do canal. Valeu, até a próxima. Fui!